Depois do rosário e do meu dom, o posto da Fonte Santa também passa a ter horário estendido. As unidades funcionam durante a semana até às 7 da noite e aos sábados até às 17 horas. Menos burocracia para abrir sua empresa. Empreendedores já podem formalizar pedido de análise e emissão de alvará pelo Regim, pela internet. Alunos de Teresópolis se destacam em competições nacionais e são premiados nas Olimpíadas de Português, Matemática e Astronomia. Cine Teresópolis lança a campanha para que empregadores cadastrem suas vagas para empregos temporários de fim de ano. O programa Gari Comunitário já está funcionando em 8 bairros da cidade e do interior. Secretaria dos Direitos da Mulher lança o projeto SOS Tá na Mão. O objetivo é deixar à mão lixas de unha distribuídas gratuitamente nos salões de beleza, com o número 180 para situações de emergência. Depois de 8 anos sem grandes investimentos, a Defesa Civil de Teresópolis recebeu novos equipamentos como GPS, câmeras fotográficas e uniformes para atender melhor a população. Entrega de 166 computadores e instalação de internet acelera a implantação do Sistema de Gestão Integrado da Secretaria de Saúde. Prontuário único em breve será realidade. Realizada nesta sexta-feira, 25, a 5ª Conferência de Políticas para as Mulheres de Teresópolis. Com o tema Garantias e Avanços de Direito das Mulheres, Democracia, Respeito, Diversidade e Autonomia, as participantes debateram o atual cenário de políticas públicas. Desenvolvimento Social ganha 2 viaturas para a expansão do Busca Ativa Social nas comunidades. Veículos foram adquiridos com recursos federais específicos para a compra, esquecidos por governos anteriores.